E São Vicente já tem o seu primeiro centro desportivo e cultural, o Piscinão, situado na zona da Bela Vista. Uma iniciativa privada que contou com o apoio da Câmara Municipal. A infraestrutura é considerada uma obra importante para a zona que há muito reivindicava a reabilitação da antiga placa desportiva construída há mais de 20 anos. É assim que ficou a antiga placa desportiva feita pela Câmara Municipal de São Vicente, que antes existia aqui na zona da Bela Vista Pedra Rolada e que encheu-se de gente para assistir à inauguração deste espaço, que mudou completamente de imagem e passou por uma profunda reabilitação, dando lugar a este novo centro desportivo e cultural, batizado de Piscinão, que vai servir melhor a população local e contribuir para encaminhar ainda mais os jovens da zona, conforme o responsável por esta iniciativa. Com muita dedicação, apostei na remodelação do nosso centro desportivo e cultural, denominado Piscinão. Nome esse batizado pela vontade da população, um projeto que irá servir todos os jovens, sobretudo os da zona da Bela Vista. Acredito que todos irão colaborar connosco para que os resultados sejam satisfatórios. Em termos de custo, tivemos de investir vários milhões de escudos. De cara nova e com melhorias como bancadas, balneários, vedação e outras, através de uma parceria com a Câmara Municipal, que esteve representado pelo Presidente, que diz que isto mostra o engajamento da edilidade em apostar no desporto e na cultura. Essa é uma obra para a gente zona cuidar. Essa é uma obra para não acariciar. Essa é uma obra para mostrar o valor que essa Câmara Municipal te dá o desporto, o valor que essa Câmara Municipal te dá a cultura. Augusto Neves diz ainda que este tipo de parceria público-privado deveria ser replicado em outras zonas. Essa grande parceria entre a Câmara Municipal e o privado te dá estes grandes resultados. E não te aproveitar muito rapidamente para dizer para outros privados, outras pessoas singulares, juntando-me à Câmara Municipal, não compor outros espaços, outros campos. Essa parceria que não fazer Manais Transmel deve ser um exemplo para não seguir na outras partes, noutros bairros de São Vicente. A inauguração do local contou com o encerramento da placa e de várias outras atividades, tais como música e apresentação do grupo Acrobatas de Pedra Rolada, para mostrar que, além do desporto, o espaço pode acolher outras atividades.